Erivaldo já virou lá do outro lado pro jogador da equipe do Vitória. Atenção, vai avançando, faz o cruzamento de cabeça. E o pênalti. Décimo, isso? Isso mesmo, 5 minutos de acréscimo. Paulo Vitor. Vem Vitória. Vem legal com o Lucas Dante. Limpou o primeiro, o segundo, o terceiro. Vai fazendo fila, bateu pro gol. Espalma, Everton. Vitor. Eduardo. Inverte bem o jogo, hein? Viu? Boa passagem agora do Lucas Dante. Já limpou o primeiro marcador. Ameaçou o passe. Passou no meio de dois. Invadiu a grande área. Limpou, cabe o gol. Defendeu uma defesaça. Agora limpou o terceiro. Bateu no cantinho. Tava esperto o goleiro. Equipe do Vitória para Elivelton. Botou a bola para a ponta esquerda, agora para Lucas Dante. Ele já limpou o primeiro marcador. Limpou legal, agora Eduardo Silva. Ele fácil, tá fácil. No banco também. Beleza. Aí vem descendo o Lucas Dante. Enfiou essa bola. Veio o cruzamento. Entrou, subiu, cortando de cabeça a zaga do Vasco da Gama. Tentava o cruzamento. Na equipe do América. Lucas, perna direita, cruzamento, toque de cabeça, bola fica viva pra fora! Paulo Vitor, de novo com Lucas Dante, domina a bola pela ponta, bom passe pra Edson Júnior. Mais emoção ainda pro final, vem Vitória com Lucas Dante, toca centralizado. Que é a jogada consciente, Eduardo Silva. Bom passe para a grande área. Então, não. Paulo Vitor. Vem para a ponta. Lucas Dante. Já faz a passagem. Elivelton levantou na grande área. Já cobrado. Tem pressa o time do Vitória. De novo com Lucas Dante. Sempre bem aberto pela ponta esquerda. Lá vem ele. Faz o passe com Eduardo Silva. E 20 agora para poder segurar esse placar. Mas quem vem para o campo de ataque aqui para o Vitória é com o Lucas. Demorou de dar, hein, Lucas? Vem para o campo de ataque aqui para o Vitória pelo lado esquerdo. Lucas, Edson, o torcedor Vitória 1. O Vitória já vai para cima ali com o Lucas. Limpa o primeiro, limpa o segundo, botou na frente. Erro de marcação da equipe do Vitória. Vitória tomou o segundo gol. Ataque, Paulo Vitor. Tocou e saiu da falta. Ali com o Pedro. Para Paulo Vitor, para Pedro de novo. Lá vem o Lucas Dante agora. Tentava a jogada. Vem com bola dominada e toca errado, hein? Não dominou agora, hein? Seria um grande lance o Lucas Dante se ele dominasse. Mas ainda pode fazer um grande lance o Lucas Dante. Vem com bola dominada. Faz a tabelinha. Ainda Lucas Dante. Bola com o Rodrigo. Márcio Ferreira. Olha o Lucas. Na esquerda vem pro contra-ataque, Lucas. Chamou pra perna direita. Faz lindo o drible, drible curto. Botou na frente, Thales. Chegou pra fazer. Pela Série B. Lá vem Vitória. Ali então com o Lucas Dante. O passe pro Rodrigo. 8,50. Vem o Lucas. E agora, Lucas, ele deu. Fez o passe bola pro Edson Puro. Luan Santos. Lucas. Limpa o primeiro, limpa o segundo, faz o passe.